Um abraço do tamanho do Brasil, sejam todos muito bem-vindos. Hoje trazendo para vocês Car Fury Racing do PlayStation 2. Se você for novo por aqui, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative as notificações e bora lá conferir. Select a track. Houston, Texas. Select a driver. Jimmy Vassar. Select your driving style. Easy. Automatic. We are seconds away from the start.